Monsenhor Jonas ficou internado por mais de 30 dias por estar com pneumonia causada por broncoaspiração. Hoje é dia de vitória. Padre Jonas entregou o tratamento dele à Nossa Senhora Auxiliadora e veja, ele está voltando hoje. Durante o período internado, Monsenhor Jonas permaneceu confiante em Deus, inspirado na passagem bíblica: quando sou fraco, aí é que sou forte. Ele estava muito ansioso para chegar na casa dele. E chega no dia de Nossa Senhora. E para encerrar a edição de hoje, uma notícia muito animadora para toda a família Canção Nova. Monsenhor Jonas Habib recebeu alta hospitalar hoje. Missionários, colaboradores e peregrinos receberam Monsenhor Jonas Habib com festa em frente ao Santuário do Pai das Misericórdias. Um homem de Deus que doou a vida por cada um de nós, pela igreja, pelo povo de Deus. É uma alegria muito grande. Vamos lá receber, está chegando. O enfrentamento da enfermidade do Padre Jonas foi algo de conversão para aqueles que estão ao seu redor. Eu digo isso porque para mim é. Nunca vi o Padre Jonas reclamar um momento sequer. Nós adoramos o Deus eterno, todo-poderoso, o Deus das causas impossíveis. Viva o Padre Jonas! Viva! Um dia nós subiremos junto com ele. Não haverá mais dor, não haverá mais pecado, não haverá mais nada de errado. Todos seremos um só em Deus. A comunidade Canção Nova informa com profundo pesar o falecimento do seu fundador, Monsenhor Jonas Habib. Monsenhor tinha 85 anos, faleceu na noite desta segunda-feira, 12 de dezembro de 2022, em sua residência em Cachoeira Paulista, interior de São Paulo. Toda a comunidade Canção Nova se une neste momento de dor pela perda de seu pai espiritual. Ao longo de nossa programação, serão divulgadas as informações sobre o velório, a missa de corpo presente e o sepultamento de Padre Jonas.
que tu és a vida nunca mais eu irei te deixar. Do imenso legado, do infindável legado que o Monsenhor Jonas nos deixa, esse desejo, esse incentivo, essa exortação à oração e à intercessão se destacam. Como ele sempre nos ensinou, nós queremos permanecer esses dias com você aqui no Centro de Evangelização, com você que nos acompanha em casa, em intensa vigília de intercessão, de súplica e também de gratidão a Deus. Nosso coração está pesaroso, nosso coração está triste, mas ao mesmo tempo cheio dessa esperança, porque cremos na ressurreição, a qual o Monsenhor Jonas nos ensinou a crer. Toda a sua vida, com todas as suas atitudes, com a sua esperança, ele nos contagiou para também esperarmos o céu, crermos no céu, buscarmos o céu. O Senhor virá, ele não tardará, que eu seja santo, santo, santo. Perdemos um grande profeta na terra, mas ganhamos um grande intercessor, que no céu estará diante do Santo dos Santos, intercedendo para que a santidade da nossa vida cresça, cresça, cresça e contagie. O Padre Jonas nos ensinou que não são os métodos, que não é a retórica, que não são as palavras bonitas, mas que a santidade da nossa vida que evangeliza, que alcança e transforma os corações. Nunca mais eu irei te deixar. Em 1983 eu me converti. Estava drogado, entrei numa igreja, num grupo da Renovação Carismática Católica, e mesmo sob o efeito, naquela noite eu experimentei o batismo no Espírito Santo. E imediatamente eu ouvi falar da comunidade Canção Nova e, claro, do Monsenhor Jonas Habib, o Padre Jonas Habib. Conheci o Padre Jonas quando eu tinha 15 anos. Fui na Canção Nova, na casa de Maria em Queluz, fazer o meu primeiro Maranatá. E depois os rebanhões no Cruzeiro. Eu o conheci há muito tempo, lá em 1979. Foi quando eu ouvi a sua voz anunciando o Evangelho pela primeira vez. E esta voz já me impactou, porque era uma voz diferente. Era a voz ungida do Senhor. Ele era igual meu pai, honesto, bom, sabia escutar. Eu conheci o Monsenhor Jonas Habib, Padre Jonas Habib. Eu tinha 22 anos. A comunidade católica Shalom estava nos seus primeiros passos. Eu conheci o Padre Jonas, eu ainda era seminarista. Já estou agora com 30 anos de padre, graças a Deus. Mas conheci o Padre Jonas lá atrás, como seminarista, quando ele pelas primeiras vezes foi pregar. Eu vim de ver um evento de carnaval da Renovação Carismática Católica lá em Cuiabá, na sede de Cuiabá, Mato Grosso. Então, muito se ouve falar sobre o Padre Jonas, sobre o vovô Jonas, o Monsenhor Jonas, mas eu acho que nunca ninguém falou sobre o Bibi. Bibi é o nosso querido, esse nome foi escolhido pelo Padre Léo. Eu tive a graça de conviver com o Padre Jonas nos meus primeiros anos de comunidade, onde ele, ao me encontrar, viu em mim o carisma Canção Nova. Por isso estou aqui há 31 anos, porque sou o cumprimento de uma profecia dele mesmo. Meus irmãos, nós estamos vivendo esta celebração em gratidão, ao Padre Jonas. Nós queremos louvar a Deus pela vida deste santo homem, Monsenhor Jonas Habib, nosso querido Padre Jonas,
Nós queremos louvar a Deus pelo dom da sua vida, um grande presente para todos nós. Nosso louvor, nossa gratidão a Deus, por um homem que nos apontou as coisas do alto, que lutou para viver a santidade até o último momento da sua vida. Junto com cada lágrima, obrigado, Padre Jones. Obrigado, Padre Jones. Sua vida é um testemunho. Obrigado, Padre Jones. O senhor não precisava falar mais para evangelizar. Seus gestos, seus... Que maravilha, Padre Jones. Toda vez que encontrei Padre Jonas aqui em outros lugares, o zelo dele era salvar almas para o Cristo. Dai-me almas. Eu vim porque eu creio no amor de Deus, que através do Padre Jonas, tendo dado a ele um carisma, Deus fez o Padre Jonas o seu servidor fecundo para o bem da igreja e de tantas almas. O Padre Jonas não morreu. O Padre Jonas está vivo. Está vivo em cada um de nós. Está vivo em cada um dos sacerdotes. Está vivo em cada filho, em cada filha desta nação. E é preciso que tomemos a firme missão, a missão de levar essa palavra a tantos corações. E Monsenhor Jonas foi um desses sacerdotes de que a igreja precisa, um sacerdote verdadeiramente santo. Vivia em profunda comunhão com Deus, em profunda comunhão com a igreja e em profunda comunhão com os sacerdotes da diocese e com toda a sua querida comunidade Canção Nova. Ele sempre nos preparou para que pudéssemos enfrentar o pior de todas as situações, porém, esperando sempre o melhor, mesmo enfrentando as maiores tribulações. Ele sempre nos olhava e ele via alguma coisa em nós para elogiar. Hoje, Monsenhor Jonas, sua vida, sua história encontra sentido, porque eu sei que o Senhor agora está abraçando e recebendo o abraço do Pai. O que dizer neste dia senão muito obrigado, Padre Jonas, por tudo que és para nós, porque serás para sempre. A mim, enquanto existir, tu serás o nosso Pai espiritual. Um homem de fé. Toda vez que eu chegava lá na casa do meu avô, ele estava sempre sentado, rezando o terço dele. O Padre Jonas é desses sacerdotes que a gente pode literalmente dizer que mudou a história do Brasil e mudou a história da Igreja Católica no mundo. E foi assim, paixão à primeira vista. E a partir daí, então, toda a minha formação espiritual começou a acontecer de fato, a partir da comunidade Canção Nova e a partir da pregação do Padre Jonas. Foi assim que eu o conheci. O Padre olhou com muita atenção toda a nossa partilha e, com sabedoria, com discernimento, soube reconhecer na nossa juventude uma inspiração de Deus. Décadas atrás, ele colocou os jovens para evangelizar os jovens nos meios de comunicação. Isso é realmente uma coisa extraordinária dentro da história da igreja. Deus transforma tantos espalhados por este Brasil, graças ao legado que o Senhor nos trouxe. Oh, Monsenhor Jonas, obrigado. Deus lhe pague por não ter se poupado. O Senhor não se poupou. Eu sei que não. Oh, Monsenhor Jonas, que saudade eu estou sentindo. Que saudade. Perdemos um grande profeta na terra, mas ganhamos um grande intercessor, que no céu estará diante do Santo dos Santos.
intercedendo para que a santidade da nossa vida cresça, cresça, cresça e contagie. Como dizia o Papa Bento XVI, nada é mais contagiante do que a santidade. O Padre Jonas nos ensinou que não são os métodos, que não é a retórica, que não são as palavras bonitas, mas que a santidade da nossa vida, que evangeliza, que alcança e transforma os corações. Temos a certeza do cumprimento do seu sonho e que a sua missão continuará frutificando através do legado que ele nos deixa. Somos privilegiados por termos convivido com aquele que, feito tudo para todos, se gastou como vela no altar para que ninguém fosse excluído da promessa da salvação. Quantas pessoas se encontraram com Jesus por causa do sim do Padre Jonas? Quanta gente hoje é de Deus por causa dessa fé do Padre Jonas, por causa do empenho dele, Deus vendo o coração dele e vendo realmente que ele era aquele que se dava totalmente para a evangelização. Deus então chamou a esta missão e colocou nas mãos dele o instrumento que é a televisão. Saudade de Deus, Monsenhor não tinha, porque ele já vivia no colo de Deus. Ele tinha a saudade do céu. E eu brincava muito com ele às vezes: você vai morrer de saudade do céu, porque de Deus você não precisa ter saudade, você já mora no colo dele. Na verdade, quem tem que pedir a bênção somos nós, dele. Porque agora ele está melhor do que nós e sabe mais do que nós. O pregador encontrou a sua pregação. Quem é o Padre Jonas? É um testemunho vivo de Deus Salvador. É um homem que em Deus sempre esperou. A saudade é grande. As lágrimas vêm, a angústia vem. As incertezas batem em cada um de nós. Mas nós não podemos tirar os olhos de Jesus, porque Ele nos ensinou com a vida. Só se tem saudade do que é bom. Se chorei de saudade, não foi por fraqueza, foi porque eu amei. Só se tem saudade do que é bom. Se chorei de saudade, não foi por fraqueza, foi porque eu amei. E se eu amei, quem vai me condenar? Se eu chorei, quem vai me criticar? Ele não vai ser enterrado, ele vai ser semeado. É diferente. Ele não vai ser enterrado, ele vai ser plantado, semeado no coração do Pai das Misericórdias. Sem dúvida, nós perdemos um dos maiores profetas, mas ao mesmo tempo ganhamos um grande santo no céu, intercessor por cada um de nós, especialmente pela nossa comunidade. Começa agora um novo tempo. A Virgem Maria o recolheu. E é bom nós estarmos atentos aos sinais. Por isso, neste dia, nós queremos agradecer a Deus pelo dom da vida de Monsenhor Jonas. Uma vida que marcou não só a Diocese de Lorena, mas marcou também, pela atividade evangelizadora, a Igreja Universal. Então, que Deus hoje lhe conceda o maior prêmio que existe, que é a vida eterna. Nós cremos que, pela graça de Deus,
O nosso Pai está na eternidade, pela graça de Deus, pela misericórdia de Deus. Nós não veremos mais as suas mãos consagrando, porque agora o Senhor, sendo consagrado, estará diante daquele que é, que era e que há de vir. Bom Senhor Jonas, meu Pai, obrigado, obrigado, obrigado. Mas eu tenho certeza de que quando nós partirmos e formos para o céu, nós vamos encontrar o Monsenhor Jonas Habib para nos receber de braços abertos, com aquele sorriso largo que ele sempre teve para cada um. A herança que o nosso Pai Fundador nos deixa, ou santos, e se nós formos santos, nós teremos ganas por almas. Nós não economizaremos a nossa vida. Ele se desgastou como uma vela que queima no altar até se apagar. No dia 27 de novembro, dia de Nossa Senhora das Graças, o dia 8 da Imaculada Conceição, foi o dia que ele chegou para estar no Osana. E no dia 12, a Virgem de Guadalupe. Padre Jonas nasceu no Advento, foi ordenado no Advento, morreu no Advento. Será que isso não é um sinal? E o que é o Advento se não a espera da vinda do Senhor? Eu fiquei pensando, nasceu no Advento, dia 21 de dezembro. Foi ordenado no Advento, 8 de dezembro, dia de Nossa Senhora, da Imaculada Conceição. E morreu no Advento. Aquele que foi levantado por Deus como profeta da vinda do Senhor. Hoje ele não precisa de televisão, porque hoje ele está na face de Deus, na glória de Deus. Mas com certeza de lá ele sabe do valor desse meio de comunicação. Ele vai interceder junto ao Pai, para que a obra dele, que é obra do Espírito através dele, continue para a glória de Deus e o bem das almas e das pessoas. A missão não terminou. A missão da igreja, a missão da Canção Nova, a missão do Padre Jonas, ela não se encerrou. Que ela continue com ainda mais garra, com ainda mais coerência, com ainda mais santidade. Mariano, carismático, santo, profeta da vinda do Senhor. Padre Jonas, tu que estás na glória de Deus, roga por tua igreja e por esta obra que nasceu do Espírito através da tua fé. Não vou dizer vai com Deus, você está com Deus. Amém. Para tudo há um tempo, para cada coisa há um momento debaixo do céu. Tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. As coisas que Deus fez são boas a seu tempo. Ele pôs, além disso, no coração, a duração inteira, sem que ninguém possa compreender a obra divina de um extremo ao outro. Assim, concluí que nada é melhor para o homem do que alegrar-se e procurar o bem-estar durante sua vida. Reconheci que tudo o que Deus faz dura para sempre, sem que se possa ajuntar nada, nem nada suprimir. Para os amigos de Deus,
A morte não significa derrota, mas sim a grande vitória. O momento para o qual nascemos. A morte para encontrar o Senhor, uma eternidade para possuir. Não é, portanto, o grande horror da vida humana, mas sim a grande esperança. Cabe ao homem sensato mergulhar-se no pensamento da morte para que ponha em ordem toda a sua vida interior. Esteja ele atento a tudo que o circunda. Para os que ficam, terrível é a morte. Mas para os santos que se vão, cada vez mais é desejada a vida eterna para a qual Deus os chama. Ele foi o mestre. Ele foi aquele que me ensinou a amar Jesus de todo o coração. A nossa casa foi transformada pela vida do Monsenhor. Nós tivemos a experiência do deixar tudo, né? A voz do padre, a Celiane sabe disso, que eu sempre comento, a Silas também. Ao ouvir a voz do padre desde a primeira vez, é uma voz que rasga meu coração. E não tinha como não estar nessa comunidade. É o lugar que Deus escolheu para nós. Agradecer a Deus pelo dom da vida dele, pelo sim dele. E porque sem ele nós não teríamos a nossa família, né? Porque nós nos conhecemos na Canção Nova e nos casamos. Foi o padre quem celebrou o nosso casamento. É, nos inícios da Canção Nova. Eu morava na roça e comecei a trazer gente para trabalhar aqui na Canção Nova. E daí o padre Jonas, isso aí foi uma ponte que eu trouxe bastante, uns 2 anos, trazendo gente para trabalhar aqui. Aí o padre Jonas me convidou para a comunidade, eu e a Alice, minha esposa. E daí eu deixei tudo lá e vim. Então eu sou aqui da comunidade, eu moro aqui na Canção Nova, moro no... 32 anos que eu faço parte. Eu ingressei na comunidade no ano de 1980 e desde então a vida missionária sempre me impulsionava para novas missões, baseado na fé e no crer do Padre Jonas nos seus filhos. Tive a graça de ser chamada pelo Monsenhor. Depois de muitos anos, para dar 1 ano da minha vida. 1 ano da minha vida na Canção Nova se transformaram em 35. Então, com a graça de Deus, eu tive a coragem de dizer o sim, mas pela insistência dele. Então, eu entrei aqui para trabalhar, foi em 99, né? Eu trabalhei só depois de mais ou menos uns 6 meses, eu comecei a trabalhar com ele. Então, eu trabalhei uns 21, 22 anos, quase 23 anos, trabalhei com ele. Viajando, né, indo para os encontros. De primeiro, antigamente ele estava bem, né, então ele viajava muito. Né, então a gente, São Paulo, Rio de Janeiro, e a gente ficava sempre junto. Minha vida, Jesus, entreguei a Ti e me comprometi a entregar por amor. Vem, Senhor, confirmar esta decisão de morrer pelo irmão. Se preciso for, é ele esse passo, é ele. Como um pássaro, pousar nas mãos do Senhor. Pequeno pássaro, sempre cantar seu louvor. Aleluia,
Padre Jonas viveu a sua Páscoa dentro desta semana. A semana do terceira, a terceira semana do Advento, que nos chama exatamente a esta alegria, a nos alegrar. No dia em que vocês colocarem o microfone na minha boca e eu não falar mais nada, é porque eu não estarei mais aqui. E ele dizia isso justamente para dizer: eu não vou parar de falar. Eu só pararei de falar no dia em que colocar o microfone na minha boca e eu não falar nada. Também aquilo que o Monsenhor Jonas pregou com relação à vida eterna estão gravadas para sempre. Tanto nas gravações feitas pelos meios de comunicação, como nos livros que escreveu, como também no coração daqueles que ouviram as suas pregações. Saudade fica, não passa. Mas saudade é coisa boa. É registro no nosso coração que a gente amou de verdade, que a gente amou para valer, que a gente amou e amou muito. Não sentimos saudades do que não amamos. É natural ao amor conter a saudade. E é natural a saudade conter o amor. Se nós olhamos suas pregações, suas orações, suas celebrações, sempre esse amor a Cristo, e tudo vem de Jesus Cristo, e esse, ao mesmo tempo desse amor a Cristo, o amor pelas pessoas, para que se salvem, para que ninguém se perca, para isso ele doou a sua vida, entregou a sua vida. Porque o Padre Jonas nos amou muito, a cada um de nós, seus filhos, mas também o povo de Deus, o povo que lhe foi confiado, as outras comunidades. No coração do Padre Jonas havia lugar para todo mundo. O coração de pai do Monsenhor Jonas Labib era tão grande, é tão grande, que quantas comunidades de Vida e Aliança couberam e se sentiram cuidados, cuidadas pela força da paternidade do Monsenhor Jonas Labib. E justamente Deus foi atuando e deu o carisma também de fundar uma comunidade, começar uma comunidade, além de tantos outros trabalhos, especialmente naquilo que se distingue bastante, que é a questão de comunicação, de continuar evangelizando através dos meios de comunicação à distância. O que vai ficar na comunidade é a essência do que ele nos ensinou nos documentos que ele deixou, inspirado por Deus, nos nossos estatutos, na presença de cada um, nos ensinamentos que vêm. É assim que ele vai estar presente. Todos nós somos filhos do coração sacrificado do Padre Jonas. Enquanto a morte agia no Padre Jonas, enquanto ele se gastava, a vida brotava em nós. Enquanto o Padre Jonas se perdia, se dava, nós ganhávamos a vida de Deus. O Padre Jonas, ele disse, quando ele gravou o programa Gente de Fé, o primeiro programa que ele gravou, que ele tinha duas riquezas na vida dele. Primeiro era o seu sacerdócio, que era uma grande contribuição para a igreja, mas a maior contribuição que ele podia dar para a igreja era a Canção Nova. Ser Canção Nova é muito bom. Então foi por isso que eu, como padre, percebi que depois que eu comecei a viver entre os jovens em comunidade, eu cresci muito e me tornei um outro padre totalmente diferente pelo fato de viver em comunidade com eles. Então, para mim, a maior riqueza que eu recebo também
e o sacerdócio do Padre Jonas é o Dom Canção Nova, por quem eu entrego a minha vida, pelo qual eu me consagrei ao celibato, para que eu pudesse me dedicar a essa causa, que tem nome, né? Eu sempre digo isso, me dedicar a uma causa que tem nome, Carisma Canção Nova. De tudo, preciso dizer que o sacerdócio é uma graça, e para mim, especialmente. Mas interessante, eu queria ter uma grande família, uma boa família, onde eu tinha certeza que eu seria um ótimo pai. Toda a vida do Padre Jonas é a história da Canção Nova. E a história da Canção Nova se entrelaça com a nossa história. Não tem como. Porque daí eu pego a segunda fonte da minha maior contribuição para a igreja, como você perguntou. Uhum. Então, por um lado, é o meu sacerdócio e, por outro lado, é a Canção Nova como fundação. O fundador é um mártir. Muito obrigada, Padre Jonas, por dar a nós a graça de participarmos dessa riqueza que é o Dom Canção Nova. Mas eu preciso dizer para todos, eu não fazia ideia, né, do que Deus... Aliás, se soubesse, né, eu sairia correndo. Eu não imaginava. Deus foi muito mais longe do que eu podia imaginar. Eu só posso dizer sempre, né? E para isso já se tornou lema, isto é obra de Deus, é um milagre. A própria Verinha, que é a nossa formadora mestra, na Canção Nova, ela diz que eu sou como aquela pedra em que Moisés teve que bater para sair água, né? Então, tirar a água da pedra. Ela diz que quando a gente bate no Padre Jonas, como se bate na pedra, jorra a água, né? E jorra assim. Ele disse assim para todo mundo. A Verinha, ela é como uma escafandrista. Ela é a escafandrista do carisma. Todo mundo ficou perguntando, o que é isso, Padre Jonas? Disse assim, o escafandrista é aquele que desce no mar mais profundo para descobrir as belezas do mar. E ela é a escafandrista do carisma, porque ela mergulha e ela vê o que eu não vejo. Então ela é os meus olhos no carisma. E ela torna conhecido aquilo que às vezes passa desapercebido de mim. Então, sim, é uma graça, mas é uma responsabilidade. Que o Senhor me ensine a ser fiel. A coisa mais linda que a Canção Nova deu para a igreja foi homens e mulheres vivendo em sadia convivência. A coisa mais linda que a Canção Nova deu a mim, Padre Jonas, foi homens e mulheres vivendo em sadia convivência. Eu quero falar para os membros da comunidade, meus filhos, ele dizia, meus filhos, preguem, falem, anunciem, reze para as pessoas receberem o Espírito Santo, para que elas entendam o que significa a vinda do Senhor. Meus filhos, preguem, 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 meus filhos. A morte do Padre Jonas, a morte lenta do Padre Jonas, a oferta das suas energias a cada dia, foi gerando vida em nós. Porque o Padre Jonas viveu, encarnou o feito, tudo para todos. Eu tive uma graça muito grande na minha vida, de viver um período com o Padre Jonas. E de testemunhar que esta sede do Padre por Deus, pela eternidade, se passava no ordinário da vida dele, no dia a dia. Dizendo que Monsenhor Jonas, para nós em Betânia, muitas e muitas vezes, até de forma silenciosa, porque no meu jeito acanhado, meio mineiro, escondido, eu muitas vezes tinha até vergonha de me aproximar, mas nós nunca tiramos os olhos do Monsenhor Jonas. O Padre Jonas já não tinha mais o que pedir a Deus, ele pediu a Nosso Senhor que
ele pudesse morrer no meu lugar. E que Nosso Senhor me permitisse ficar para ser padre. E ele me disse assim: filho, eu sou padre há 50 anos. Eu queria que você ficasse para realizar a sua vocação. E eu estava disposto a isso. Eu já não tinha mais o que pedir a Deus. Eu pedi para ser esse grão de trigo que morreria no seu lugar. Depois que tudo passou, ele ainda brincou comigo, dizendo que Deus havia feito dois grandes milagres, porque eu e ele ficamos. Padre Jonas não está mais no nosso meio, mas Padre Jonas está no nosso meio através da comunidade, através de cada membro da comunidade. Esse amor, esse olhar que ultrapassava as nossas misérias, os nossos erros, sempre para nos formar. E nos ensinou a gastar a nossa vida pela salvação das almas. Monsenhor foi o primeiro a viver esse sim à comunidade na nossa nação. A primeira comunidade. Agora nós todos que surgimos junto com esse sim, precisamos ser tudo para a Canção Nova. Ele foi maravilhoso. Ele fundou a comunidade. E quando ele fundou a comunidade, minha mãe chegou em casa, falou para nós: olha aqui, vocês tratem de rezar para o seu irmão está ficando louco. Por que louco, mãe? Ele se juntou com os jovens, foi morar lá com os jovens e estão passando necessidade. E com a sua partida, precisa cada vez mais de uma porção redobrada do Espírito Santo, de reavivar o carisma que está em nós, porque era esse o desejo do nosso fundador. Que levemos Jesus Cristo de uma forma renovada, na eficácia do Espírito Santo, para todas as nações. Esse homem que fez que a renovação carismática católica crescesse no Brasil, a partir dele, tantas comunidades novas nasceram, e hoje nós estamos unidos, rezando, orando com a Canção Nova. Aprendi com o Monsenhor Jonas, para ser coração fiel, preciso cantar uma canção nova. Tudo isso tocou profundamente meu coração e me chamou novamente aquele sonho que eu tinha de adolescência, que estava um pouco esquecido, de ser santo de verdade, né? Essa realidade da santidade. Foi isso, foi essa a grande semente que o Padre Jonas plantou no meu coração com a sua obra, com a canção nova. É o que me ajuda, é o que me faz permanecer. É essa confiança e saber, eu tenho que corresponder a esse chamado e essa confiança que o padre tem em cada um dos seres humanos. Porque é sempre, para nós, essa alegria de buscar almas. Então, porque acredita não só em nós, mas em todos aqueles a quem nós somos enviados. Monsenhor sempre teve essa confiança de acreditar nos seus filhos e acreditar no carisma, no poder do carisma. E com isso, baseado na fé dele, eu abri várias frentes de missão, inclusive Cachoeira Paulista, porque nós tínhamos só nossa casa em Queluz. E para mim hoje, está difícil porque nós perdemos nosso pai fundador, mas eu sei que ele já está no céu, ele lá de lá ele vai cuidar de nós aqui também. E é uma dor muito grande, mas não é perca, é um ganho, porque ele fez tudo e tudo está aqui. Eu creio que hoje ele está até mesmo cobrando da gente, né, que a nossa missão dentro da Canção Nova é salvar almas e principalmente salvar os nossos irmãos. Tenho certeza absoluta que a família Canção Nova, como também a família Betânia, nunca estarão sós.
nunca estarão solitárias, porque lá do céu, Monsenhor Jonas e Padre Léo intercederão sempre por nós. O que nos resta é seguir os seus passos, perdendo a nossa vida também. Obrigado por tudo. Obrigado por nos ensinar a dar a vida a partir da sua morte. Nós, Canção Nova, não temos outro caminho de santidade senão a vivência do nosso carisma. Foi isso que o nosso pai fundador viveu. Assim possa cada vez mais do céu rezar para que nós também possamos chegar ao final da nossa vida, também cada dia vivendo com generosidade, com disponibilidade para a missão evangelizadora. E o mundo de hoje necessita de homens e mulheres que vivam com alegria, com generosidade, o carisma, a abertura à ação do Espírito Santo. A morte do Padre Jonas traz para nós da comunidade não um desânimo, mas um ânimo. Agora é hora de nós nos animarmos para anunciarmos. Não é para desanimar. Nós louvamos a Deus pela vida do Monsenhor, e nesse dia em que ele voltou para o Pai, abençoado, intercedendo Nossa Senhora, justamente quando ele volta para casa e quando ele parte para casa eterna, casa na vida eterna, sempre em dias marianos, possa ter tomado pela mão e levado para o seu filho Jesus e tê-lo abraçado, dizendo: bem-vindo de volta à casa, e ao mesmo tempo a visão beatífica da Santíssima Trindade. Amém. Pai fundador, nesse seu sacrifício derradeiro, nós te pedimos, pede por nós, a Deus, para que através da sua morte, muito mais vida seja gerada em nós. Eu digo para nós, Canção Nova, mas eu digo para todos aqueles que são filhos do Padre Jonas, de uma forma ou de outra, que fizeram uma experiência com ele. Não deixe que este tempo forte que estamos vivendo passe em branco nas nossas vidas. Muito obrigado, Monsenhor Jonas. Muito obrigado, Monsenhor Jonas, pelo seu testemunho. Uma forte salva de palmas. Pode ir em paz, Padre Jonas. Pode ir em paz. Nós continuaremos o que o Senhor começou. Vendo agora imagens muito bonitas, inclusive imagens aéreas da chácara de Santa Cruz,
onde a gente começa a perceber esse cortejo, então, levando o corpo do Monsenhor Jonas Habib, subindo ali a ladeira do centro de evangelização. E são 14 câmeras que agora estão acompanhando esse cortejo. Então nós vamos ter imagens diversas em determinados momentos, agora nesse cortejo. E está indo ao Santuário Pai das Misericórdias, e lá passará o dia e será sepultado. E você fez menção agora há pouco desse momento para o Padre Jonas, que seria a última vez dele passeando por aqui, pela sua chácara, pela sua casa. E agora a emoção veio, porque imagino que em casa as pessoas também acompanhando este cortejo estão emocionadas de ver isso acontecer pela última vez. O Padre Jonas, ele sempre teve e ressaltou isso através do carisma da comunidade Canção Nova, de anunciar a segunda vinda de Jesus. Ele sempre trazia isso de uma forma muito forte, né? Tanto profeta que ele fala, do final dos tempos. Exatamente. Ele dizia, né, que quando ele fosse para o céu, que ele esperaria cada um dos seus filhos. E a gente pode ver imagens também de diversos peregrinos acompanhando ali incansavelmente este caminhão. Além dos membros, ali o Éter Luzia à frente da condução deste momento, aqueles outros também que são filhos, por extensão, do Padre Jonas, de alguma forma, está ali as novas comunidades, está ali a Renovação Carismática Católica, está ali os membros da Canção Nova, querem conduzir este momento de graça. E a gente vê agora, nesse exato momento, o corpo do Monsenhor Jonas Habib entra pelo Santuário do Pai das Misericórdias, como o Ronaldo disse à frente, o Eto, a Luzia e os membros da comunidade ali auxiliando nessa entrada do corpo do Monsenhor Jonas Habib, entra pela última vez dentro do santuário e onde permanecerá, né, por toda a eternidade, o corpo do Monsenhor Jonas Habib. Somente tenho a Ti, Tu és a minha herança. Te louvo em verdade. Eu tenho certeza que para todos nós, o Monsenhor Jonas já é um intercessor no céu. Já estou pedindo a Ele desde o dia que eu soube da sua partida física. Monsenhor já é para mim. Sempre foi um referencial de santidade e eu não tenho dúvida de que o Senhor já o acolheu, já o recebeu em sua glória. Eu não tenho dúvidas que a Canção Nova é uma obra de Deus, pelos frutos. Quem que poderia trazer todo mundo de volta, senão o Monsenhor Jonas? Eu imaginava um momento desse, de todos nós, filhos do Padre Jonas, todos que já passaram pela história da Canção Nova, juntos. Eu quero agradecer a toda a imprensa do Brasil, que com muita gentileza fizeram a cobertura muito merecida pelo Monsenhor Jonas, todos os canais abertos, todas as redes sociais, toda a imprensa. Nós vimos o rostinho do Monsenhor Jonas estampado. Eu quero agradecer em nome da comunidade Canção Nova. Ele merecia isso. Fiz o meu caminho com 17 anos e ingressei na comunidade no dia em que o nosso pai fundador foi colhido para a eternidade. Ele não morre. Ele eterniza nas nossas vidas, Ele eterniza na nossa igreja este grande poder de anunciar: Maranatá, vem Senhor Jesus. Padre Jonas, esse homem cheio do Espírito, cheio dos frutos do Espírito, uma santidade que emanava nas suas palavras, emanava nos seus olhos, emanava na sua sabedoria e sobretudo no seu acolhimento. Uma caridade amorosa, uma paternidade espiritual. É com esse sentimento de perda, de luto, que no dia de hoje a gente está se despedindo do querido Padre Jonas,
do profeta. Que cada um de nós possa ser Jonas Abib nos tempos atuais. Se um dia, lá atrás, ele falava para nós, é preciso sermos João Batista, hoje eu estou falando, é preciso sermos Jonas Abib. Durante a vida, o Monsenhor Jonas foi um pai para todos nós. Agora, após a sua Páscoa, ele se torna o patriarca das novas comunidades no mundo. Então, sem dúvida nenhuma, quando eu chegar no céu, eu vou me colocar dentro do Padre Jonas e agradecer, porque se eu cheguei no céu, ele tem uma parte nessa história de salvação. Eu agradeço, Dom Vladimir, o seu apoio, toda a nossa Diocese de Lorena, por esse apoio prestado à comunidade Canção Nova. Na sua pessoa, Dom Vladimir, agradeço os demais bispos, arcebispos aqui presentes, os sacerdotes, com celebra essa Eucaristia. Qualidade de vice-reitor deste santuário, na qualidade de vice-presidente da comunidade Canção Nova, assumindo interinamente a presidência da comunidade Canção Nova, eu gostaria de acolher a todos vocês, irmãos e irmãs. Bom, que nós estamos juntos nesse momento de dor e de sofrimento. Eu louvo a Deus porque também pude com Ele viver momentos de intimidade, de fraternidade, de carinho com vocês. Para além da família constituída pelos laços sanguíneos, o Senhor Jesus veio instituir uma grande família de fé, de amor e esperança. E eis a família Canção Nova. A começar do Hete e da Luzia, minha saudação carinhosa aos cofundadores, os membros do Conselho Geral da Canção Nova. Estamos juntos nessa luta, nesse desafio de viver um novo tempo na comunidade Canção Nova. A sua vida, Padre Jonas, seu ministério, foi vivido com intensidade. O Senhor teve a graça de fundar uma comunidade, a graça de instituir na vida da igreja um carisma para o fim dos tempos. O Senhor sabe muito bem quantos milagres em vida Deus realizou por meio da sua oração. Padre Jonas, o Senhor é um carismático, também porque o Senhor é muito afetuoso. Se a gente for falar do Padre Jonas, a gente fica o dia inteiro falando dele. A santidade do Padre, né? Como diz, eu vou ficar emocionado. Não dá nem para explicar. Para mim, o que mais me chama a atenção no Padre Jonas, além da fé, aquilo que todo mundo já sabe dele, do profetismo dele, é ele sempre acreditar em nós, sempre acreditar no ser humano. O que falar deste homem de fé, deste homem de Deus, deste homem da palavra? É saber seguir o que ele já implantou, o que ele forjou no coração, no longo da vida.
sem precisar muito ouvir suas pregações na própria mídia, mas ver a sua pregação em atos, em concreto, no dia a dia. O padre sempre muito obediente, muito simples, muito concreto no desejo de evangelizar, de estar fazendo Jesus conhecido e amado. Nós o amamos, né? Ele nos conhecia pelo olhar, pessoalmente, sabia os nossos nomes, apesar de muitos na comunidade. E quando ele me via, ele dizia, com todo respeito, Celiane, mas você é uma menina. Um homem cheio de visão, um homem cheio da visão realista, mas com uma expectativa otimista, porque a esperança dele estava em Deus, e a esperança em Deus não decepciona. Esse é o maior legado que o Monsenhor deixa para cada um de nós. Eu quero transformar numa canção as juras de amor por ti, meu Deus. Entraste em minha vida, sedutor. Já não sei viver sem teu amor. Tudo te entreguei, nada me restou. Livre eu fiquei para te amar, para te amar, meu Deus. Tudo me pedistes, nada. Padre Jonas agora é livre como nunca. Nada mais o prende. Não existe mais o tempo. Não existe mais o espaço. Ele é totalmente livre para amar a Deus agora. E eu tenho dito também, o Jonas não vai ser sepultado, ele vai ser plantado, semeado. E muitos milagres vão acontecer. Eu estava ali sentada e pensando. Me lembrei quando o Senhor fez o chamado lá em Queluz, na festa de Cristo Rei de 1977. Padre Jonas, naquele dia, o Senhor nos convidou para um ano, dar um ano da sua vida para Deus. Mas nós estamos aqui hoje, somos uma comunidade, somos um povo. Estamos vivendo um grande momento. E nosso Senhor resolveu levá-lo nesse tempo do advento. Vem, Senhor Jesus, Maranata. Foi sempre o que o Senhor nos ensinou. Viver a palavra de Deus. Estudar e viver, testemunhar. E proclamar com coragem a vinda do Senhor. Eu quero agradecer ao Monsenhor Jonas pela docilidade dele ao Espírito Santo em se abrir para fundar o Carisma Canção Nova. Com certeza, esse foi o maior legado que eu recebi dele, o dom Canção Nova. O mesmo dom que estava nele, está em mim. É bonito pensar isso, né? Que o mesmo dom que Deus deu a ele, Deus deu a mim. Numa parte menor, claro, mas deu a mim. Que a gente possa, aqui da terra, continuar firmes, com os olhos postos no céu, os pés firmes na terra, como eles nos ensinaram, e o coração voltado para cada irmão, cada irmã, para poder continuar levando adiante esse legado
maravilhoso. Graças a Deus. Através do Padre Joana, hoje nós somos uma multidão de gente que busca Deus, que encontrou a salvação. Eu acredito no poder do Espírito Santo, eu acredito que eu sou de Deus, eu caminho através desse homem. Esse homem de Deus que está aqui, mas Deus está levando ele e nós continuaremos aqui fazendo o trabalho dele aqui na terra. Tudo ele assumia para ele, né? Aguentava firme e sempre estava com aquele rosto alegre, né? Mostrando para os outros em quem, qual que era a meta dele, né? Que era Jesus Cristo, né? E olha a Canção Nova hoje. O milagre que Deus fez. Feliz daquele que teve a felicidade de viver 50 anos com ele. Faz 50 anos que eu vivo com você, padre. Sempre amigo, nunca discutimos. O senhor, padre, sempre não chegava, o senhor sempre não pedia nada a mim, mas o senhor esperava tudo de mim, tudo. O senhor mais do que nunca provou que era meu amigo. O senhor queria ver o amigo. De 10 em 10 minutos, mandava chamar o amigo. Cadê o meu amigo? Eu quero ver meu amigo. Eu quero conversar com meu amigo. Muitas vezes eu sentava do lado dele e falava, e aí, padre? Ele olhava, olhava, olhava em mim e dormia de novo. Ele só dormiu. Eu quero dizer para todos da comunidade, pessoal, está na hora de juntarmos. Porque agora ele foi, a bandeira foi. Agora quem que vai pegar no maço da bandeira e vai levar para os outros? Ele veio para levar Deus a todas as criaturas. Não tem mais esse nem aquele, nem o maior nem o menor. Nós somos todos iguais. O maior é ele. O maior é ele. E ele se foi. Então, agora eu quero convidar todos vocês, meus irmãos, a cada um, a levar Deus a todas as criaturas. Essa é a nossa missão. Que Deus abençoe a todos. Padre Jonas dedicou-se incessantemente à evangelização. Enfim, ao enfrentar nos últimos anos um mieloma com algumas complicações decorrentes de outras fragilidades de sua saúde, Monsenhor Jonas soube combater o bom combate com serenidade e fidelidade de fé em Cristo. Monsenhor Jonas, muito obrigado por tudo, pelo seu sim a Deus, à Igreja de Deus, pela sua coragem de evangelizar, ou melhor, pela gana de querer salvar almas. Irmãs e irmãos, consagrados, consagradas às maravilhas de Deus realizadas na vida do querido Monsenhor Jonas Habib. Agora, atenção, devem acontecer através de cada membro da família Canção Nova. Perseverem. Amém. Apresento a Diocese de Lorena e a Canção Nova, meus sentimentos, minhas orações. Também as condolências e as preces de todo o Regional Sul 1 da CNBB. Deus acolha e recompense nosso querido Padre Jonas Habib. Na oportunidade manifesto, de um lado, a tristeza da perda do Padre Jonas para
este mundo e para nós quanto a sua presença sempre amorosa. Hoje chegou um momento difícil para todos nós, mas nós acreditamos e confiamos que Monsenhor Jonas continua no meio de nós com o carisma Canção Nova, com o Espírito Santo que nos dá o carisma. Tem coisas que não se fala, se sente. Muita saudade. Monsenhor, não tardará. Nós já temos já era um santo na terra. Logo, logo, já é um grande intercessor no céu. Só posso dizer, saudade, te amo. Como um filho espiritual, Deus abençoe. Me uno a vocês nesse momento de perda dolorosa, mas de uma esperança sem fim de um breve reencontro, que eu creio que hoje lá, junto de Deus, está a interceder por toda a igreja no mundo inteiro, pela igreja no Brasil e pela evangelização. Juntos, sempre evangelizando. Monsenhor Jonas, intercede a Deus por nós. Descanso eterno. O nosso querido Padre Jonas Abid foi ao encontro do nosso Senhor. É um momento humano triste pela sua pessoa, personalidade. A sua presença junto de Deus com a Nossa Senhora Auxiliadora foi tão importante para ele como salesiano a interceder por esta obra tão vasta e tão importante para a evangelização no mundo de hoje. E certamente há uma multidão de sacerdotes que gostaria de estar aqui conosco e por diversos motivos não pôde vir, mas de alguma forma também esses padres, esses bispos, esses arcebispos manifestaram também suas condolências. É justo a dor que eu e você estamos passando, mas é mais do que justo a alegria dele viver a festa no céu, preparando aquele que é o grande chamamento de todos nós, o grito de Pentecostes, e que cada um de nós devemos dar agora. Ele já deu o seu, eu e você precisamos dar o nosso. Maranatá, vem Senhor Jesus. Se faz urgente sermos de Deus, inteiramente de Deus, e buscar a Deus em todos os nossos atos, em todos os nossos momentos. Padre Jonas agora está junto de Deus. E o que nós queremos agora é a sua intercessão, para que a gente continue firme e buscando a santidade, que era tudo o que ele desejava de todos nós. Padre, intercede por nós. Nós que aqui estamos, vamos aguentar firmes nesse carisma Canção Nova. Bibi, eu vou ser uma médica, mas eu senti no meu coração que eu não vou ser uma médica para salvar vidas, mas sim uma médica para salvar almas, que nem o Senhor me ensinou. Deus o recompense e dê a glória dos santos, para esse homem que colocou tantos no caminho da santidade. Obrigada, Monsenhor Jonas, por nos ensinar a confiar, a ter fé, a ser profissionais de Deus e, acima de tudo, a acreditar em cada ser humano e que nós não desistamos de nenhum dele através da educação, do amor e do respeito. Obrigada por tantos ensinamentos. E com a sua partida, precisa cada vez mais de uma porção redobrada do Espírito Santo, de reavivar o carisma que está em nós, porque era esse o desejo do nosso fundador. Que levemos Jesus Cristo de uma forma renovada na eficácia do Espírito Santo para todas as nações. Obrigado, Monsenhor Jonas Abib. Conforme o costume cristão, vamos sepultar o corpo do nosso irmão Jonas Abib. É a orientação que nós ouvimos, mas agora seguiremos o cortejo do corpo que é levado para o sepulcro. O sepulcro fica exatamente na parte inferior deste santuário, do qual já existem portas, já está tudo preparado. Inclusive, já temos também do lado de fora
muitas pessoas aguardando a chegada do caixão até a porta de ingresso da sala das bênçãos alcançadas, por onde entrará daqui a pouco, neste cortejo, o corpo de Padre Jonas Avili sendo conduzido. E pela última vez, nós veremos este caixão, este corpo sendo transportado, indo agora para o seu lugar de depósito definitivo, onde, como disse o diácono Nelsinho Corrêa, será semeado. Porque, como toda semente, Padrinho, como toda semente, Padre Jonas Avili continuará dando muito fruto para toda a igreja, para todo o nosso povo de Deus. Se revezam nesse instante agora membros da comunidade Canção Nova, carregando ali o caixão, sacerdotes também, e a gente verá agora este desejo de todos de quererem tomar parte nesta alça do caixão, pela última vez carregando o nosso Pai, o Pai de uma geração de brasileiros, o Pai espiritual de uma multidão de brasileiros, que de casa nesse instante também estão chorando. A dor de um Pai verdadeiro, de um homem que ensinou o caminho do céu para tantos, do homem que ensinou as virtudes, do homem que ensinou o valor da oração, e um homem que com tanta simplicidade e um dom de comunicação extraordinário transmitia a Deus. Dá, mas pra negar, o mar é Deus e o barco sou eu, e o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Dá, mas pra negar, o mar é Deus e o barco sou eu, e o vento forte que me leva pra frente é o amor.